거야. 나만 늘 모를 거야. 웃고 있는 내 모습을 진짜 별 아니야. Mamá, você tá fazendo o quê? Minhoca. Minhoca, coisa fofa. Ai, caiu. Quer ajuda, neném? Peguei. Outra minhoca. Outra minhoca, como é que faz minhoca? Assim. Que minhoca linda, meu amor. Outra. Ah. Ai. Tá quente, neném. Ô, mamãe. Você escova seu dente e você tá me dizendo a verdade ou você tá enrolando? Tudinho, amor. Faz um bolo, mamãe. É uma cenoura. E aí, vamos embora? Bora. Vamos dar uma voltinha de bug agora aqui em Barra de São Miguel. E aí, Antônio, vamos embora de buguinho? Bora simbora. Aí. O piloto é fera, menino. É fera, rapaz. Vamos embora. Aí. E aí, Antônio? Aí quem é o copiloto do bug? Vamos embora. Chegando agora na Estela Marina. Depois de passar o dia dando volta de bug. Mostrar aqui a frente da chegada da Marina. Agora já passamos de Paripueira e a próxima cidade conhecida é Milagres. O mar deu uma melhorada agora e viu os dados do GPS para vocês verem como é que está a navegação. Vou dizer uma coisa, eu sou acostumado com o Nordeste, mas essa água daqui de Maragogi eu nunca vi igual a we'll be right back.
de Maragogi para seguir para Carneiros. Olha, âncora. E aqui tá com 4 metros de profundidade, eu acho, entre 3 e 4. Ah! When the night was closing in, I was alone and so afraid. Couldn't see the light. No. Ele vai passar agora pelo novo Beach Club que tem aqui em Aveiro Mar.